Quatro itens numa ilha deserta. A ilha deserta tem onda? Tem. Quatro itens numa ilha deserta com onda. Quatro itens, cara. Boa. Pô, assim eu vou ter que responder tipo o Renato. Queres me fuder? Vou levar minha família, minha casa. Não tá na ilha. Nossa, você acabou com o tema. Não, calma aí, vou falar agora. Eu iria levar um barco, um motor, um avião, um helicóptero pra ir embora. Tô indo, tchau.